fazendo um contrapiso aqui, ó. É, puxando o contrapiso. A gente já fez as mestras, já tá puxando. Agora vamos fazer o seguinte. Nesse vídeo aqui, nós vamos falar qual que é o traço que nós faz do concreto nosso aqui para fazer o contrapiso. Beleza? Vamos dar um pause no vídeo, vamos lá para a bitoneira fazer o concreto e mostrar para vocês. Então vamos jogar aqui, ó. Vamos jogar logo 18 litros de água. Vamos colocar 4 baldes de pedra. Essa pedra que nós estamos usando aqui, ó, é a pedra meia, tá? É a pedra meia. Não é pedrisco, não. Pedra meia. Vamos jogar 4 baldes de pedra. Três. Quatro. Agora vamos dar uma ligadinha na bitoneira. Pra ela bater um pouquinho, ó. Agora nós vamos colocar o cimento. Só que o cimento, o que nós faz, ó? Nós faz o seguinte, ó. Nós não pega o saco de cimento inteiro. Nós puxa ele aqui, ó. Ó. Bomba ele aqui. Coloca o nosso cortador de cimento. Corta no meio. Como nós vamos usar duas partes, não precisa ficar certinho no meio, porque nós vamos colocar duas partes. Então, ó. Agora é o seguinte, ó. Agora vamos jogar esse meio. Jogar o meio. Jogar primeiro. Agora eu vou pegar outro meio lá e jogar também. Pessoal, agora a jogou a pedra e jogou o cimento. Agora nós vamos jogar aqui, ó, um impermeabilizante também no concreto, tá, ó. A gente tem que impermeabilizar o contrapiso também, ó. O SOS concreto, impermeabilizante hidrofugante. Vamos jogar aqui para cada 50 kg de cimento, que é um saco, a gente joga 100 ml do produto, que é 3 tampinhas dessa aqui, ó. Que a gente joga, ó. Jogou a pedra, jogou o cimento, aí já joga o impermeabilizante, ó. Agora vamos deixar ele bater também, ó. Ó, eu vou deixar linkado aqui embaixo na descrição do vídeo um site onde vocês vão encontrar o SOS concreto, tá, ó. Aí usa o código Pelegrino número 5, vocês ganham um desconto lá, beleza? Ó. Agora nós vamos jogar. Você jogou 4 pedras com saco de medo. Agora vai jogar 6 de areia. 6 de fazer no balde, porque o concreto ele fica sempre na medida só. Joga na pá, vem na pá, vai mais rápido, aí dá uma diferença. No balde que tudo é só. Agora, lado. Espera aí bater aqui, já nós volta na sequência aí. Ficou pronto, ó. O concreto não pode ficar mole e aguacento, tá? Ele tem que ficar um concreto assim, ó. Porque senão ele começa a perder resistência e o contrapiso fica fraco, beleza? Então vamos recapitular. Eu coloquei 4 de pedra. Eu coloquei 18 litros de água. Só, porque minha areia tá meio molhada. 4 baldes de pedra meia.
6 baldes de pedra e um saco de cimento e 100 ml do SOS concreto, beleza? Então vamos lá, ó. Vou pegar aqui pra lá. Aí eu... meu câmera aqui vai dar um pau no vídeo. Ele vai levar o concreto, eu vou passar pra vocês lá. Aí, agora o Maurinho vai... Na verdade, quem faz o concreto é o Maurinho, não é eu, né? Mas eu tô fazendo aqui, pegando, fazendo, pra mostrar pra vocês aí como que... é o traço nosso aqui, ó. O nosso concreto ficou um concreto bem. Agora levar lá, né, ó. Levar lá e o Marcão já puxa o pano lá para nós. Aí, ó. Já tá puxando o pano ali. Aí, ó. E o Marco tá aqui puxando o concreto, o Maurinho tá carregando, fazendo, carregando. E o traço do nosso concreto para contrapiso é esse aí, ó, que nós os contrapisos. É isso aí, ó. Qual que é a grossura que nós deixamos o contrapiso aqui, ó? Uns 4 centímetros, 3,5, 4 centímetros aqui, onde não tem passagem de veículo, tá? Onde é garagem, não. Garagem é outra coisa. Já é 7, 6, 7. Agora aqui, você pode deixar aí de 3,5 a 4 centímetros o concreto, que é que a gente deixa aqui, ó. É isso aí. Então o concreto é isso aí. O traço do concreto é esse. Estamos puxando aqui. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo, comenta o vídeo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, um abraço.